E fala rapaziada, eu sou o e sejam bem-vindos a mais vídeo aqui no canal. E hoje eu quero conversar com vocês sobre o jogo de ontem entre Benfica e Barcelona, a vitória na Champions League do Benfica. Bom rapaziada, hoje eu quero conversar um pouco com vocês, lembrando a vocês que esse vídeo aqui não é uma análise do jogo, não é um pós-jogo de análise da partida, porque eu não consegui assistir a partida ao vivo, tá? eu tava trabalhando. Felizmente agora estou de férias, só volta a trabalhar em novembro, então vou tentar trazer bastante vídeo esse mês no canal, tá? Esses meses aí o canal tava um pouco parado por causa que a correria do trabalho não tem como eu ficar gravando. Mas esse mês aqui eu vou tentar gravar bastante, beleza? E por conta disso eu não consigo assistir os jogos ao vivo, porque eu trabalho das 10 a tipo 8 e meia 9 horas. Então esse vídeo não é uma análise por conta disso, tá? Mas eu quero falar um pouco sobre o jogo por cima e alguns assuntos aí relacionados ao jogo. O foco aqui do vídeo vai ser o jogo do Benfica, mas também eu vou comentar por cima ou sobre as outras equipes de Portugal aí também na Champions. Que por enquanto. Hum, não tá indo não, né? <laughs> Não tá indo, não tá legal. Então bora começar, rapaziada. Não esquece, deixa o like aí caso você goste do vídeo no final. Se inscreva no canal se você não for inscrito. E se você puder e quiser, vire membro aí no botão azul do lado de inscrever-se que vai estar tá ajudando demais, tá? O canal. E outra coisa, me segue no Instagram que lá eu consigo postar todo dia. Lá no Instagram eu tô sempre ativo, converso com vocês e tudo mais. Então segue lá no Instagram que é muito importante. É Thiago Leonel Tix. vai tá na descrição aí o meu Instagram pra vocês seguirem, beleza? Então bora começar que eu tô, cara, tô até com manto hoje, ó. Olha o mantozinho do Benfica. Ah, uma curiosidade que não sei se. Eu acho que a galera já sabe, mas cada estrelinha dessa daqui significa 10 títulos nacionais aí do Benfica. Eu vi isso daí no último vídeo e eu tô né, querendo passar essa curiosidade para todo mundo que eu não sabia. <laughs> outra coisa, galera, eu não sou torcedor do Benfica, tá? Vou deixar bem claro aqui. Eu sou torcedor dos times de Portugal, cara. Infelizmente, os outros dois, o Sporting e o Porto, essa rodada, né? Na outra rodada também já não, não deu muito certo. Porém, o Benfica, essa rodada se deu bem. né? vou até falar por cima aqui, mas tiveram os outros dois jogos também. Que foi o Sporting contra. Deixa eu olhar aqui, senão eu não vou ter certeza. Contra o Borussia, o Borussia ganhou de 1x0. E o outro jogo foi entre o Porto e o Liverpool. Que o Liverpool meteu 5x1 no Porto. Só isso, só. Só 5x1. O Sporting tá em último no grupo dele, no grupo C. O Ajax e o Borussia tá em primeiro. Cara, eu olhando agora, eu acho bem difícil o Sporting classificar tem que torcer para pelo menos ir para uma Europa League né porque tá difícil lá o Ajax e o Borussia estão com os times cara massacrando lá vai ser difícil o grupo do Porto ainda dá ainda dá para o Porto porque ele tem um empate é, o Milan ali também tá, tá sofrendo também no grupo então eu acho que ainda dá ainda dá para Porto passar pelo menos para a Europa League porque Champions League eu acho bem difícil o Liverpool e o Atlético de Madrid cara é bem complicado já o grupo E rapaziada o Benfica Tá em segundo com quatro pontos. O Bayer com certeza vai passar em primeiro no grupo com seis pontos. Então o que o Benfica tem que torcer? Pra. Tipo assim, o Bayer. Provavelmente o confronto entre o Benfica e o Bayer, o Bayern vai ganhar. Provavelmente, eu não estou aqui zicando em nada. Vai que o Benfica empata ou ganha, né? Futebol tem dessas, o Benfica meteu 3 a 0 no Barcelona ontem. Então pode acontecer. Mas assim, provavelmente o que vai acontecer é isso. E aí o Benfica, mano, é ganhar do Dinamo, empatar com o Barça e acabou. Passa em segundo Champions League e mata-mata e é nóis. Então assim, o Benfica ali. Acho que vai se dar bem, sim. E eu fico feliz, mas. Eu queria que os três times de Portugal se dessem bem. Mas se um ou dois passar, para mim já tá feliz. Ou também a Europa League também. A gente, a gente faz vídeo da Europa League depois também. Não tem problema. <laughs> mas, cara, falando sobre o jogo de ontem, cara, que magnífico. Fiquei feliz porque tá voltando as torcidas, né? Então uma galera aí conseguiu ver ao vivo. Esses 3 a 0 no Barcelona, que pra mim é quase goleada, né? 4x0 é goleada. Então 3 a 0 é meia goleada, gente. Já começa a ser uma goleada. Cara, no Barcelona, imagina como que deve estar os, os jogadores. Eu quero que vocês comentem, torcedores aí do Benfica, como que tá a emoção de vocês. Como que foi assistindo o jogo, onde vocês estavam assistindo, que eu quero saber também. Então comentem agora. Eu fico imaginando, cara, que sensacional. Apesar do Barcelona tá enfraquecido, o Barcelona, essa, cara, Barcelona, esse, essa temporada vai. É, vai, vai ser hein, né? Mas tudo bem, né? Apesar de tudo isso, é o Barcelona, rapaziada. Então, 3 a 0 no Barcelona é um, é um algo, sim, magnífico. Tem que comemorar, comemorar muito. E tem que visar que dá, mano, dá para ir pro mata-mata da Champions League. O Benfica dá pra ir com o Bayern no, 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 no grupo dele, né? E o legal dessa. uma curiosidade é que também: o, o Benfica tá com 13 jogos essa temporada, ganhou 11 e empatou dois então tá invicto essa temporada. Né? o que aconteceu do ano passado, pelo visto o Benfica tá aprendendo com os erros porque temporada passada foi vergonhosa é isso que eu falo é, acho que essa palavra resume com todo o respeito ao time do Benfica mas com todo investimento com tudo que montou não, não ganhou nada não ganhou nada se, se foi eliminado de tudo não chegou nem final de, de alguns campeonatos campeonato aí então foi um foi frustrante né frustrante vamos falar assim na né? temporada passada parece que essa temporada vai ser diferente parece né eu espero, tipo assim, como eu falei, eu torço para todos os times. Então, eu não quero um mal de nenhum. Então eu espero que o Benfica, né, Seja diferente do ano passado. E como eu torço, que o esporte e o Porto nessa Champions aí aconteça alguma coisa, porque tá difícil. Mas fico feliz, cara. Fico feliz demais. 3 a 0 dois gols do Darwin Nunes, né? Um golaço, o primeiro golaço dele pegou. Deu uma pedaladinha já. Cortou pro ladinho, meteu a bica no contrapé do goleirinho ali. O goleiro do Barcelona não sabe nem o que fazer. Depois ele ainda teve outra chance no começo do segundo tempo. É. De, o goleiro do Barcelona saiu. Ele cortou o goleiro. Bateu, bateu na trave, cara. No pé da trave. Quase foi outro gol dele ali. É, teve um outro gol, acho que do Rafa Silva, do Benfica, eu posso estar falando errado agora, mas como eu me lembro foi do Rafa Silva. Uma jogada linda ali do João Mário aí bate rebate, sobrou pra ele ele bateu com o pé direito, parecia que ele ia bater com o esquerdo mas ele meteu com o pé direito, mó da hora e depois o terceiro gol do, do Benfica foi um gol de pênalti também do Darwin Nunes, que foi uma cabeçada do Gilberto, se eu não me engano e aí o jogador do, do Barça tava com o braço aberto e pegou no braço dele e foi pênalti, cara, vitória é magnífica, magnífica, parabéns à equipe do Benfica, parabéns a todo mundo envolvido aí. Cara, imagina como vocês devem estar felizes, torcedores do Benfica. E que legal que o futebol já tá tendo torcida, já tá voltando as coisas normal, que era, é, cara, era chato. Ainda no Brasil ainda não, né? Mas vai voltar já mês que vem. Mas cara, era muito chato ver, ver futebol sem torcida, cara. É um negócio que não dá, sabe? Não, não bate. O futebol tem que ter a torcida, cara. É um negócio que faz parte do jogo. E aí não ver isso era um negócio, né? E aí tá voltando e a torcida conseguiu pelo menos ver uma meia goleada aí, né, em cima do Barcelona aí, do Benfica, que jogasse. Pelo que eu vi nos melhores momentos, como eu falei, não assisti o jogo inteiro. É... Pelo que eu vi, pelos melhores momentos, o Barcelona, cara, não teve muita chance. Foi aquele gol. Que eu não sei se chegou a entrar a bola, mas teve aquele bate-rebate ali. Que o juiz deu impedimento, né? Nem sei se chegou a entrar a bola, mas pelo que eu percebi, foi só isso. Nos melhores momentos, tá? Tô comentando por cima dos melhores momentos. Espero que o próximo jogo, pelo menos, tire um empatezinho ali do Bayern. Tô torcendo demais. E aí, depois, os outros dois jogos lá com, com o Dinamo... É, né? depois vai jogar contra o Bayern de novo, se não me engano. Aí, depois, Dinamo e Barça. Vapo neles. E aí, classificação, né? É isso. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Como eu falei, não é uma análise da partida. Eu quero conversar com vocês sobre o assunto da partida e algo em volta dela. É mais para um bate-papo aqui para gente conversar, lembrando que os comentários fazem parte do vídeo, então comentem aí que quem está assistindo também vá olhar os comentários, comentem, participe do vídeo, que tudo faz parte aí do vídeo também, tá? É Um bate-papo aqui nós estamos junto com o Mantão aqui, ó, Deixa eu deixar aqui assim, ó. Mas é isso então. Como eu falei, comentem, aí, rapaziada. O que que vocês estavam fazendo na hora do jogo? Como que foi a comemoração de vocês? O que que vocês sentiram? Porque ganhar do Barcelona é uma delícia, eu imagino. Eu imagino isso. <laughs> Mas é isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, tô de férias, então vou tentar trazer o máximo de vídeo esse mês, tá? Ou fazer live também. Vamos ver o que vai acontecer. É isso então, até o próximo vídeo. Não esquece de deixar o like. E fui, beijinho.